Fala, minha legião, beleza? Dark aqui trazendo o primeiro vídeo da nossa subsérie do Detonado do Pokémon Emerald, que é o Guia da Pokédex. Bom, na série Guia do Pokédex, a gente vai capturar alguns Pokémons que são difíceis ou escondidos. E hoje a gente vai capturar o Nosepass. A gente vai precisar, os requisitos são chegar no em Guildford, né? Que é basicamente chegar na cidade de segundo ginásio, não é muito difícil. A gente precisa de um Pokémon que tenha a HM Rock Smash, um Pokémon que vai ter a HM Flash e um pouquinho de sorte. Recomendo também vocês trazerem Repels. E a gente vai entrar aqui na Granite Cave. Eu vou ativar aqui o meu Repel. Lembrando que eu tô em outro save, não é o save do detonado, é o meu save que eu já tenho completo. Vamos descer essa escada aqui e chegamos na parte escura. O flash é opcional, mas caso você queira, é só usar o flash aí. Pode usar um Volbeat, pode usar um Abra também, que é bem fácil pegar. Tem muitos que aprendem esse game, então não é uma coisa tão difícil. Vamos descer essa escada aqui também e seguir este caminho para cá. Aqui estão os nossos Nosepass, entre aspas, né? Nosepass ele só aparece em 30% das chances quando a gente quebra uma pedra. Quando a gente quebra uma pedra, pode acontecer uma batalha. Então, por isso, a gente vai precisar do Rock Smash. Pode ser em qualquer pedra dessa caverna. Ele vai aparecer do nível 10 ao nível 20. Vamos então usar o Rock Smash. Aí está o Nosepass, ele pode aparecer do nível 10 ao nível 20. Deve-se trazer um Pokémon em média desse nível para não derrotar ele. Lembrando, se você tiver um Pokémon com False Swipe, que é um golpe que deixa com um Pokémon de 1 HP, que é o caso aqui do meu Scyther. Se não tiver, não tem problema, você pode ter um Pokémon aí que deixa ele dormindo ou paralisado, que também aumenta as chances de capturar. Se você não estiver encontrando o Nosepass, pode ser que seu Repel esteja ativo. Obrigado por assistir, valeu e falou!